E aí, como é que vai ser a luta? A próxima? A próxima é dia 10 de março. Mas o nego já tá morto já, já descansei ele. Só ele pensando em lutar comigo, eu já imagino que ele tá morto já. Ele não vai passar do terceiro. Não vai sobrar nada. Vai sobrar nada. Quando eu bater nele, ele tá batendo na Bahia todinha. É mesmo? Ele já tá estraçaiado já, o Holyfield. Tu já desce nele quantas vezes já? A gente lutou seis. Três eu corri, três eu botei pra dormir. Foi. Teve um que tu botasse ele pra fora do ringue, foi? Foi fora do ringue. Porrada até umas horas. Ele passou dois dias acordado. E a outra aqui em Recife, eu dei um app que ele lá no sul tinha mais de dois palmos. Três vezes eu corri pra ele, corri aqui por causa da população, da garrafa lá. E três eu não acordei ele. Foi mesmo. Eu tô vendo que tu tá em forma, viu? Tá em forma ainda, eu tô vendo que tu vai voltar com toda a força. Né? Eu treino direto. Aí o peso hoje tá com 80 quilos. O negão passou de parar, tá com 110 quilos. Ah, eu ouvi dizer que ele tava meio gordo, né? Ele vai, pressionando. Vai baixar o peso, vai descer mais 20 quilos. Eu subo 6, mas me apanho todo jeito, já tá morto já. Vai ser uma luta lá e um aqui ou não? É aqui só, aqui lá não vai ter mais não, que ele vai morrer. Vai morrer aqui. Morrer aqui. É mesmo. Tu autoriza eu publicar a. Esse vídeo no meu blog? Pode botar. Posso botar? Tá. Pronto, todo duro. Olha, e outra coisa, eu tenho uma banda de rock que eu faço parte dela, é a Zamanai. A melhor banda de rock do Brasil. Tu toca ou canta? Não, eu faço parte, tipo empresariando. Ah, é? A Zamanai é uma banda fora de... O cantor é Maurício. Legal, cara. Porra, deixa eu bater uma foto agora tua. Pera aí.